I see you struggle like butterflies in water. Can't keep moving forward. I see your shoulders weighted down by armor. You don't need that protection. I will walk on glass. I will run 10,000 miles and more. I will keep my eyes. If you lost your sight, I will run through fire. I will carry you through the heat. I will do it all again if you needed me to. Wish that I could take away your pain like some. Com vocês? Graças a Deus comigo tá tudo bem. Eu espero que com vocês esteja bem, melhor do que eu. Olha pra vocês verem onde eu parei hoje. Que lugar mais lindo. Falei com o Luciano hoje, eu vou iniciar o vídeo aqui. É um jardim tão bonito em frente a uma casa que tem aqui, indo pra Abricampo. Eu e o Luciano estamos indo a Abricampo. Você tá bem, Lu? Nem perguntei. Eu tô ótimo. Tá passando um helicóptero aqui, tá, sabe por quê? Essa noite teve muita queimada aqui na Serra de Ouro Branco. Aí deve estar olhando, olha o barulho do helicóptero. É, tá tendo muita queimada. Bonito aqui, né, Eliana? Olha que jardim, né, lindo. Só que aí, o que que acontece? Nós estamos indo em Abricampo porque o Luciano vai ter uma audiência. Calma, cocada. Calma, cocada. Só que vai ser vapt-vupt a viagem. É, talvez a gente volta hoje ainda, né, Ali? No máximo amanhã, né? Mas vai, não tenta voltar hoje. O tempo vai ser a conta de fazer um cocôzinho. Bem rapidinho. Depende de quem tá fazendo cocô, né? Se for eu, demora mais um pouquinho. Se for você, Luciano. Demora demais. Que foi? Nada. Quê? Vou mostrar. Bora? Vambora, então tá. Não, vambora, não vou atrasar. Vou mostrar. Porque eu quero mostrar o jardim do moço aqui. Então da moça, né? O helicóptero tava gravando a queimada da serra. Essa serra tá toda queimada, tudo. Tem fumaça lá que tá queimando até agora. Lá de casa ontem tava dando pra ver a queimada. Mas eu acho que
Já tem o quê? Quantos quilômetros estão rodando já de queimada? Uns 15. 15 quilômetros de serra queimada? Uns 15 quilômetros já. Tudo queimado, ó. Tá tudo pretinho. Aqui o chão tá todo pretinho. Tudo queimado. Nossa, dessa vez bateu o recorde. Eu nunca tinha visto uma queimada tão gigante igual perto, né? Só vejo em TV. Que a distância de tanta... De tantos quilômetros queimados. E o Luciano disse que aqui é riquíssimo em... Não, tem muitos animais. Animais, né, Luciano? Silvestre, né? Tem onça, jaguatirica, lobo-guará, cobra, rato, aqueles viadinhos, aqueles viadinhos galeiros, galeiro, fala o que é que eu chamo. Ah, não sei não, de viado inteiro não. Camaleão. Camaleão. É, muito, muito coelhinho. Eu sei que tem coelho, tá? Coelho do mato, aparece lá, macaquinho. Não, morre muito, quando tem essas camadas, mata muita coisa. É. Destrói muito. Muito triste. Não é muita queimação. Nossa primeira parada, eu vou mijar. É, tô, bexiga tá cheia. No chinês, como sempre. Olha o galo tá ali. Olha o galo. Ele, aqui. Quem é que você gravou? Olha o que que tá no seu pé. Olha. Eu esqueci. Você viu que você entrou de meia? É porque eu tô com. Passei nível. Você tá de meia, né? Ô, Lu. Vem gravar agora. Aqui é a cor, tá tudo cascareta, tô cuidando. Aqui, deixa eu te contar uma novidade, 10h25, você acredita que já tem almoço? Já tem almoço lá? Já tem almoço. Você vai fazer, você vai tomar café ou vai comer? Não sei, agora eu já não sei mais, talvez é melhor nós almoçar, né? Vou lá dar uma olhada comigo. Vou lá ver, então. Vamos lá. Já tem almoço lá. Vamos lá ver. Mas minha barriga tá pra café? Sério? É. Vamos lá. Eu vou quê? Com certeza vou almoçar. E a comida desse horário é a melhor que tem, né? Que a que tá fresquinha, na horinha. Ó, tá bonita. Anguzinho, ó. Aron, lembrei da Aron. Ó, foguinho. Tem muita coisa. Adoro. Tem ovinho, ovo, frango, almôndega, linguiça, frango. Não, mas o que tem aqui já dá, não dá e sobra. Vai demais aí. É esse lugar que vai te ter vindo aqui, pra passar lá a boca de peixe. Saladinha. Meu pratinho. O único de massa que tem é macarrão. Mas é porque quando eu como assim, eu não ponho arroz nem feijão, não. Porque eu sou apaixonada com verde, verdura. Tudo que é verdura, eu sou assim. Eu sou preferido. Melhor do que. Eu. Você pôs arroz? Você tá aprendendo pouquinho. Comigo, pois? Pois, mas mais salada, que por baixo daqui é por salada. Você gosta de comer linguiça, né? Eu gosto de comer carne. Eu pus uma almôndega. Vamos dividir. Dividir? Uhum. Bom, dividir a carne. Vamos. Ó, essa tá bonita. Essa aí, meu marido que gosta. É? Traz ele, calma aí. Olha lá. Ah, ele entupiu o coração dele. Coitado, gente. É uma maçã de peito de jeito. Maçã pra você, Lu, pra entupir. Pra entupir, olha só, pra entupir o seu coração. Vai, Luciano. Oi. Mentira. Oi, sério. Vai nada. Só um pedacinho de maçã de peito? Não, Luciano. Pra comer não. Veneno? Veneno puro. Pra mim? É. Vem essa água com gás aí, é melhor. Água com limão, hein? É. Com maçã de peito, pega água com limão por cima. Ah, tá. Desentope. Tá. Um vai entupir, outro desentupir. Tá. Hein? Tomou um cafezinho quando ir embora? Café pode. Pode? Pode. Pegou esse pão de café. Você sabe o que aconteceu? Não, ali, nem na roça eu bebia esse pão de café. Quando nós íamos na roça na casa dos outros, o copo era cheio, né? Eu fiquei com vergonha, quase que eu tornei a garrafa inteira lá. Eu fui gravar
Pega café. Você vai ter que dividir. Na hora assim, que eu fui gravar, se não tem pensado de uma vez, encheu, quase que eu não consegui desligar nem a câmera e nem o café. Tá com açúcar, né? Tá. Eu não tô bebendo açúcar desse. E eu bebi. Desse sábado. Eu bebi? O quê? Café. Como assim? Você já tinha bebido? Já. Vamos fazer. Eu e Mailu agora estamos seguindo viagem. Tá todos dois bem comidos. Eu tô comida. Meu, comi uma vez só. Eu não aguentei, não. E o café? Ai, ai. Acordar 10 dias. É, o café, eu não sabia que eu bebi esse café todo. Eu falei, uai, só porque eu botei o trem todo, sou obrigada a beber esse trem, não, uai? É. Fui lá no banheiro, eu bebi metade. Eu falei, eu não quero morrer de café, não. Fui lá e botei metade e joguei metade você fora. Você não viu, não, que encheu, não? Eu tava gravando o vídeo. Nossa. Aí na hora que eu puxei, sim, eu não sabia se eu controlava o telefone ou o café. Aí caiu o telefone ou o café. Aí caiu o telefone? Quase. É? Quase, porque na hora que eu assustei, o copo tinha enchido. Que confusão. É, que confusão. Se der, agora eu vou parar numa loja ali, vou pedir o moço pra gravar. Ah, é? Aí agora, vocês vão ver o que é relíquia. Lá tem uma lá. Mas tem uma lá que é fora da. Bem, se ela tiver lá ainda, né? Acima do nível, ela vai estar. Mas são relíquias, mas relíquias assim. Não, aquela lá não vende, não. Não é pro nosso bolso, não. Aquela é lá. Bem caro. Tudo que tem lá é caro. É tipo 10 mil, 20 mil, mil, entendeu? Tudo mil? É tudo mil. Mas é muito bonita. Eu, se eu tivesse dinheiro, eu compraria. Mas já que eu não tenho. Não, eu não acho que mesmo se eu tivesse dinheiro, acho que não compraria, não. Sério mesmo. Tem uns relojão. Não, mas uns troços que é caro demais. Porque é muita antiguidade. Tudo que é velho é mais caro. Quando a pessoa gosta, paga mesmo. Vou lá e pronto. É, uai. Eu não pago 100 mil num carro, tem gente que paga. É. Né? Cada um paga aquilo que gosta. É, outro dá 100 mil num cavalo, né? Outro dá no passarinho, outro dá no relógio. Eu pago em coisa velha. Cachorro, né, Leandro? Pago, pago. Lembra pago. Do bombom, tadinho? É. O Luciano tá encrencando comigo até agora por causa do copo de café. Não, porque lá não cobra. Diz ele é que é porque o café é de graça. Eu lá falei não cobra assim. Café, não. Só porque é de graça eu sou obrigada a tomar tudo? Sim. Ué, então não pôr no copo. Uai, eu pus. Fui gravar, o trem deu errado. Aí só porque eu deu errado eu vou beber? Mas o negócio é de graça. Aí você vai lá e enche o copo do só bebê. Porque é de graça? É, por isso, porque é de graça. Se você tivesse pago. Se fosse pagado? Não, se fosse pago, você podia pagar e jogar fora. Aí azar é seu, aí. Eu falei pra você me ajudar a beber. Não, eu não. Você não quis? Ah, não, não tô tomando açúcar, não. Desde sábado. É porque o Luciano. Desde sábado. Desde bebê, que a mãe dele punha no prato, tudo que punha, era obrigada a comer tudo. Eu não concordo com isso. Eu falei, não, mas mesmo se você tá enturrado, já tá sobrando comida pra boca fora, você já tá fazendo vômito. Não, mas... Aí tá enxuxando a boca, é igual quando mãe vai enxuxando. O menino tá vomitando e tá enxuxando a colher na boca do menino. Eu tô te entendendo. Mas aí, olha lá, ó. Pra não deixar nada no prato, aí sobra ali. Não sobra. Não sobra. Não sobra no prato, mas sobra ali. Sobra aqui na lateral aqui. Tá tudo aí, ó. Tá tudo guardado aí, ó. Não, mas a minha discussão com você lá é porque o café lá é de graça. Se é de graça, você não pode pôr no copo. Se você pôr no copo, você não pode jogar fora. Esse aqui é o problema. Aí agora eu ia vomitar. Eu acabei de almoçar, como é que é tanto de folha? Eu só comi folha. Aí eu ia beber. Eu já tinha ido lá beber do café. Aí eu fui encher um copo e o bebê. Aí eu ia jogar fora da pia. Mas eu ia jogar fora aqui no mato agora, uai. Como é que você fez? Você foi aonde? Na pia do banheiro. Lá é cheio de câmera. Toma, que aí eu fingi que eu, eu fui fingir que eu tô bebendo, dentro do banheiro. Aí eu falei. Estou se jogando lá nessa. Não, aí eu pensei isso comigo. Só que eu não posso sair de imediato, né? Porque a câmera vai ver. A minha entrou com o copo. E já saiu e logo em seguida. Eu tô assim, eu só vou ficar uns minutos aqui esperando pra dar tempo de eu ter tomado esse café. Ah, falei, eu não vou ficar aqui não, caí fora. Nossa. Lindo, maravilhoso, né? É coisa de outro mundo. É.
todo em ouro alemão, é servido. É ouro alemão? É, chama ouro alemão. É tipo uma tinta dourada. É? É. Usa muito em igreja, né? Nossa, a loja lá... Você passa pelos objetos, você não vê. Porque é muito detalhe, é muita coisa. Tem que olhar muita coisa. É. É muita coisa. Aí o que aconteceu? Eu gravei o vídeo. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou continuar gravando meu vlogzinho normal, que eu gosto. E vou jogar o vídeo de. Só das relíquias, entendeu? Porque aí quem quiser assistir, tem muita gente que é muito procurado. Tem muita gente que gosta de assistir. Aí vocês também que me seguem meu vlog aí, pode assistir lá, tá? Não, mas tinha cada coisa. O Luciano comprou algumas coisinhas pra mim, né? Mas assim, é. Coisas mais em conta. Uma que eu também já não tenho lugar pra pôr enfeite mais. Mas tinha umas coisinhas assim que. Umas latas, uns facão, né, Luciano? É. Mas o que é mesmo? Ah, não sei. Olha aí. Ah, na hora que chegar eu mostro o que eu comprei. Teve mais coisa. Que eu queria mesmo lá, o Luciano não me deu. Que era baratinho. Aquele ferro lá, você não me deu o ferro. Que ferro? Aquele ferro lá. Pra que você queria levar ferro? Pra que eu não queria levar ferro? O Luciano falou que não ia me dar ilão, porque ele era pesado. É, eu não dava conta dele lá. É ferro grosso. Muito grosso? Ferro fodido. Piorou mais aí, Luciano. Oh, pra que é isso? É porque eu tô querendo uma prateleira, né? De uma capa grossa. Aí eu queria um detalhe. Eu queria um. Como é que chama? Uma mão francesa. Detalhada. Detalhada. E lá tinha o ferro de detalhado. Ih, mais caminhão. Mas... Não, vai ficar agarrado de novo. Aí o Luciano disse que não, não, que aquele não ia levar, não, porque ele era muito pesado. Eu falei, não, Luciano, mas tinha que ser ele mesmo, porque eu vou botar uma tábua pesada. Aí é mais peso ainda, vai dobrar o peso dela. Mas os ferros que eu vou botar nele. Os ferros de brasa, os ferros de coisa. Não dá conta, não, aguenta não. Sabe não aquela enceradeira? É. Lá na casa da tia Ana tinha uma jogada lá. Vou perguntar se a Ana se ela tem enceradeira lá ainda. Você ela vai me dar enceradeira. Ninguém usa enceradeira, mas. Ele usa. Eu vi lá. Ele passa vermelhão, eu... igual na minha casa. Sua casa passava vermelhão também? Vermelhão, cera vermelha, cera. Inglesa. É. Toda sexta-feira, minha filha. Ela metia o escovão lá. Escovão. Eu sentava em cima do escovão pra dar mais peso pra daí passar, né? Puxar, levar pra cá. Oh, meu Deus. Ficava lustrando taco nele, taco, mas escovão. Ali não teve vermelhinho igual era antes, não. Brilhava. Antigamente brilhava. Até escorregava. 90% era vermelhão, mas tinha uns amarelhão também. É. Né? Tinha. É xadrez que passava. Era xadrez. Teve no exército. Ele foi pra guerra? Bonito. Ele chegou aí pra guerra ou não? Ficou 2 anos. Lá na Itália? Ah, nem sei aonde. É? Então ele era expedicionário, então? Aí é ele também. Ah, isso aqui é ele também? É. É irmão da senhora? Aham. Uhum. Domiri achou uma fotinho do Luciano. É o mais velho, é mais velho do Luciano. Do que a senhora? Aqui, Luciano, minha irmã, e Lelena. É? Eu tava com a foto dele aqui. Não, Lelena não, é Tia Wanda, menino. É? Aqui é Luciano e Tia Wanda. Eu falei Lelena, falei errado. Tia Wanda e Lu. Luciano e Tia Wanda. Ah, eu tava com a foto dele agora aqui. Vai achar. É. Agora nós já tá voltando, né, Lu? Sim. Já fiquei cansado. Foi papo, tipo, hoje foi rapidinho. Já são 5h20, nosso rei já tá querendo ir descansar também. E eu, mas o Luciano vai ter mais umas 4 horas de viagem pra frente, né, Luciano? Se Deus quiser, né? Se Deus quiser. Com o trans que tá... Muito caminhão. Hoje nós estamos pegando muito caminhão. Às vezes a gente vai e não pega não, mas hoje vai. Hoje demora umas 4 horas, né, Lu? É, umas 4 horas. O normal já é 4, né? É, entre 4 e 5 horas que demora. É. Que a gente costuma parar, né, um pouquinho. Mas se Deus quiser, daqui a pouquinho nós estamos lá. Lá para as 10 horas, se Deus quiser, nós já estamos lá. Se Deus quiser. Quê? Cheguei. Machucou? O Habib machucou. Machucou com o quê? Ele ficou preso no portão. Ficou? O Habib? E aí, machucou muito? É, ele
Ele tava saindo. Você já tá aqui na porta esperando nós, hein? Saudade? Já tomou banho? Não. Já? Já tomei banho, já tomei café da tarde, já jantei. Uai, então tá bom, uai. Esse povo tá bom, uai. Tá melhor do que nós. Essa coxinha que eu trouxe pra você, você tá comendo. Se eu te trouxe coxinha. Oi! Te abençoe. Oi, Bunny Good. Trouxe coxinha? Trouxe coxinha pra vocês. Cadê? O quê? Uai, tá faltando um. Ali. Oi? E aí? Bem, graças a Deus. Bem. Rabi machucou? Machucou. E aí, galera, hoje vocês estão aqui então, hein? Hein? Tudo barulhento. Botar um milhozinho aqui. Mais bonitinho. Meus dois, o Sam fala que é dois ovos de codorna. Eu falei, não, de codorna não. É o dobro de codorna. Aqui. Que bonitinho. Azul. Diz o Luciano que esse não tampa nem o buraco do dente dele. É, dois desse aí é um do outro. Pois é, mas é melhor dois desse do que dois de codorna, né não? Hein? Dois desse que é dois de codorna. É. Hã? É. É maior. É maior. Tem uma burra lá fora. Vai comer mim, peru! Gretchen, princesa, vocês dois, vem comer. Vem aqui em cima trazer mim pra vocês, Tom. Aí, ó. Pega aí. Não, pega no chão, né, princesa? Essas burras aí, ó. O que você falou? Nada. Hã? Não falei nada, não. O que você tá falando comigo? Não falei nada, não. Eu falei com você que o galo tava cruzando a pata ali. Aí você falou o quê? Você vai arrumar uma pata pra você? Falei que você não tem galinha pra ele, aí não tem galinha pra ele. Aí você falou assim comigo, acho que eu vou arrumar uma pata pra mim também. Mas então, eu acho melhor você arrumar um galo, porque quem tava pegando ela ali era o galo. Não, a pata pode ser eu mesmo. Isso aqui é coisa boa, tem que arrumar um galo, é o galo que eu... O problema é o galo? O problema é o galo. Eu nunca vi um galinheiro com 10 galos. É, Piro, você tá bem, viu? Vou aproveitar que eu tô aqui embaixo, eu vou subir com esse tatu. E que esse... Meu pai do céu, igual que eu vi. Bosta, só. Achei que era... Aquele negócio lá... De furar. Peguei foi-foice. Ai. Só que agora eu tô na metade do caminho. Vou ficar só com o tatu mesmo. Mas depois eu volto lá. Né, Mimi? Mimi? Mimi, tá cansada, gente. Ela não consegue ficar subindo muito morro mais. Ai. Vou deixar aqui que eu vou plantar meu cacto monstro. Tá até hoje. Aqui embaixo. Eu vou colocar. Deixar essas ferramentas aqui. Depois eu volto. Ô Lu. Agora é cedo. Eu já paguei meus pecados, viu? O que foi? Hã? Por quê? Uai, tive que tomar café requentado. Eu fui jogar o café fora ontem, novinho, né? Não tem pó, não? Tem pó, não. Sério? Sério. Qual pó que jogou fora ontem? O café. Tive que esquentar o café que tava na garrafa. O café lá do restaurante, sou. Ah, o café. É. Agora que eu raciocinei, isso que dia você tá falando do restaurante. Ai, vai comer quatro? Ué, pra ver se dá um, né? Oh, dá, ué. Claro, dá dois, aí. Você é doido, ué. Luciano, um ovo pequeno, se você juntar duas gemas dessa, é menor que... do que o outro, normal. Come de pato, então, tá, porque galado, o pato tá grandão. Aqui, ó, quando você quer saber se o ovo tá galado, é esse olhinho branco que dá por cima. O pessoal acha que é aquele ali, ó.
Tá vendo aqui do lado? Tô vendo. Um trocinho branco, igual tem aqui com a gema. É, eu sei. Não é isso que é o galado. O galado é esse aqui na gema. É, eu sei. Esse branquinho na gema aí que é galado. Pois é, nós tínhamos que ter colocado pra chocar, então. Ah, não. Muito pequenininho. Eu gosto de galinha ganizé. Pelo menos aí, tá? Você vai comer quatro ovinhos. Como é que só tem as galinhas botando, se elas é vagabundo? Só tem elas. Dez galas, uma galinha tem que botar mesmo. É só ela que bota. É, só ela que bota. Vou comprar mais galinha. Falar nisso, não já era pra ter feito o pedido? É aquela que vai vir pra feira lá? Já, tem que olhar na data ali. Acho que já até já passou. Eu também acho. Acho que quem que deu ser? E aí? Oi. Arrumando essa bagunça aí? Hoje eu tirei pra arrumar. Não é todo dia que eu arrumo? Uai. Mas engraçado até que o quartinho do Arão aqui, o guarda-roupinha dele, tá arrumadinho aí. Você acredita que eu tô mantendo? Ele tá mantendo dobrado? Tá. Hã? Tá melhor que eu sei o Arthur, tá? O ah, é? Tá. Eu tô mais desorganizado? Não, não é que tá desorganizado. Então vocês vão tirar roupa, vocês... Puxa. Puxa de baixo sem aí, segurar desde assim. Aquele dia que eu arrumei o quarto dele, ele tá mantendo assim. Ou ele não tá usando muita roupa, Luciano. E aqui que você tá arrumando aí? Tá dobrando aqui? Tô arrumando o quarto. Eu vou tirar o lençol. Você acha que ele não tá usando muita roupa? Porque fica mais de cueca. Adoro a tua. Ó, tá, também tá bem organizado. Mas o Arthur é mais coisa. Como eu guardo roupa quase todo dia, então... Eu venho e vou ajeitando. Mas o problema maior é a tranqueira. Nós temos que conversar com essa da tranqueira. Deixar as coisas assim, né? Ó, igual tá ali. Não, né? Ó, esse aqui é o cantinho do Arthur. É. Eu não arrumo o quarto todo dia, porque se eu vim arrumar todo dia, sabe o que vai acontecer? É. Eu vou ficar escrava. Eu já passei por isso várias vezes. Não, então olha a mesa de computador dele aqui. Como tá todo sujo. Como que eu era? Quando eu arrumava todo dia? Nossa Senhora, você limpava até por cima. Não, aí o que acontecia? Eu não vivia. Não, é. Agora eu não ligo, não. Agora eu deixo. Aí uma vez ou outra eu venho cá e arrumo. Sabe o que eu acho que a gente tinha que fazer? Que a gente tinha que conversar. Aqui, olha aqui o problema, ó. Não, deixa eu te falar. A gente tinha que conversar com eles pra eles também passar a se organizar mais. Não, isso aqui entendeu? Já foi falado. Tem que pôr Não, mas tem que conversar de novo. Conversar pra de novo. Ver se nessa parte aqui eles organizam. Aqui. Água mole, pedra dura, tanto baixo até que for. Tem que ir falando. Tem que falar. Caixinha, ó. O Arão não deixa jogar uma fora. Que ele disse que é coleção. Ele coleciona. Ah, falei caixinha, deixa eu mostrar ali os negócios que eu peguei lá ontem, lá naquela coisa. Lá no antiquário? E eu tô com dó dentro da boate azul, hein, Luciano? Ele tá doido que você põe esse fio aqui, teu você não pôs. O LED lá. Tem que arrumar uma cola quente pra pôr aqui. A caixinha, acabei comprando quase nada lá. Porque lá é caro, né, Lu? Lá é, as coisas tudo são muito caro. Porém, muita coisa boa. Não, né, mas assim, as coisas que eu queria ter... Que são relíquias e são originais, são muito caras. Agora, tinha algumas coisas assim que não era de antiguidade. Era mais em conta, mas aí pra mim não quero, porque enfeite eu já tenho muito. Aí eu peguei essas latinhas que eu gosto, ó. Eu tenho uma tela em casa dessa. Aham, uhum. Ah, eu lembro, da Balduca que tava em casa. A minha tem 20 anos, acredita? Aqui ao lado, do Panetone? 20 anos. Oh, essa deve ser de Panetone também, veio? Não, é Panetone. É, né? Essa tem 10 anos. 10 anos? É, aí eu paguei 15 reais na latinha, mas é porque eu gosto aqui. É. Aí a gente abre biscoito ali, biscoito é tipo água, sal, maisena, aí abriu, ficou um dia, o pessoal já cisma que tá mole e não quer comer mais. É. Só gosto de comer o duro. Aí eu comprei pra poder colocar. Aqui, ó. Essa é de café. Essa é de café, mas eu vou pôr biscoito também. Ah, é? Só que eu tenho que aprender a abrir aqui, que eu não consegui. Não conseguiu aqui? Não. Só puxar aqui pra cima. Puxa aqui pra cima. Aqui? Isso. Ah, idiota, hein? Não, é negócio de aprender, oi. Ih, soltou. Ops. Depois tem que acertar aqui, mas só colocar. Uhum. Tem que acertar, essa também é lata, ó. É. Aí cestinho, que eu achei tava barato, e comprei dois facão só aqui. Você sabe de que esses facões, não sabe? Não, faço nem ideia. Aquela região ali de Rio Casca, Ponte Nova, tem muita cana de açúcar. Isso ah, aí, o pessoal usava isso aí, porque antigamente a colheita da cana de açúcar era toda no facão. Sério? Do canavial, antigamente era. Então lá tem muito facão desse, muito. Aí minha filha, sobe. Sabe o que ele fez? Ele comprou 15 reais em cada disso aqui. Muito barato, né? Aí ele fez assim, um artesanato lá, mas só com dois facão, tem que ser o mesmo tamanho. Porém, eu vi lá que você pegou os mais regaçadão. Aí, né? Ele tava cobrando 350, lá tinha uns novinhos bonitos. Uma tábua assim, você viu uma tábua de coisa? Vi. Ele tava cobrando 350. Eu só que eu peguei o mais arregaçado, ó. Esse é o mais velho que tinha lá. Tinha até mais novo, se eu quisesse pegar. Lá eu falei, não, eu quero esse aqui, ué. Você quer a história do facão? Eu quero a história do facão, porque esse aqui, ó,
O cara botou trabalhado. O pé, tadinho. É, pra não machucar mal, a borracha, aqui, uma goma de... Tanto que atrapalhou nesse facãozinho aqui, ó. É, isso aí é de câmara de ar. Tá vendo que legal? Tô vendo. É, foi uma das coisas que eu comprei, porque... Uma que eu não tô querendo comprar muito enfeite, porque eu não tenho onde pôr. Eu tô cheio de enfeite pra todo lado que abre, tem. E outra que o preço tava alto. É. Eu quero comprar é xícara. De né? Cristal, né? De cristal. Ó, a sirema. Ó, tem mesmo. Tem uma sirema aí. Dois sem vergonha, né? Você e o Enzo, né? Não. Dormiram na escola. Não tinha nada pra fazer. Não tinha nada pra fazer. A prova já tinha terminado. Não tinha nada pra fazer. Como assim, Enzo? Vai pra escola? É a prova do governo. No segundo e terceiro horário. E o Arão e eu já tinha terminado. No primeiro horário, rapidão, foi dormir. O Arão... Vocês dormiram quanto tempo? Até o recreio. Até o recreio e ninguém chamou vocês, não? Não. Não, mas eu já tinha terminado, pô. Isso é sinal de quê, Enzo? Tá dormindo cedo. Que vocês estão dormindo... Arão, vou falar pro seu pai botar a regra no horário de dormir. Não. Sinal que vocês estão dormindo tarde, Arão. Eu vou dormir lá com vocês aí. Ô, tia. Quem disse que eu durmo tarde assim? Tá que horas que você foi dormir? Eu deitou cedo ontem. Sua boca queimada. Tá mesmo, tá com sua boca tá muito queimada. Tem que achar o Nívia. Eu passar. Que todos esses dias eu dormi. Ontem? É, meia-noite pouco. Meu filho, você tá achando que alguém tá querendo ver ombrinho, peladinho, magrelinho? Uai, ninguém tá querendo ver isso não, ô trem feio. Sai daqui. Você viu que eu limpei aí, né? Vi. Você viu que tá cheiroso, não viu? Vi. Tá cheirando o quê? Cheiro. Cheiro de quê? Cheiro de cheiro. Pois é, eu limpei essa mesa sua todinha aí, viu? Depois nós vamos conversar. Meu chinelo agarrou aí, ó. Meu pé. Chinelo é meu. Quê? Chinelo é meu. Eu tô sem. Você tem mais? Você tem mais de um? Peguei um pra mim. Não tá passando nada, não tem problema dormir. Quê? Se não tá passando nada, não tem nada, não tem problema nenhum em dormir? É. Qual que é o problema em dormir? Todos. Vou lá acabar de fazer o almoço pra vocês. Qual que é o problema em dormir? Na escola é pra estudar, não é pra dormir. Tia, estudar o quê? Não tava passando nada, eu ia ficar olhando pro nada? Não sei. Lendo um livro, talvez. Ah, tá. Lendo um livro. Você acha isso? Quando você descansa, você carrega pedra. Eu também ia dormir. Tia, é melhor dormir do que ficar... Quando você não tem nada pra fazer, pode dormir, né? Paga de aliança, Tiliano. Sério que até nas coisas vazias você fica querendo dormir no pico? Eu? Ué, claro, uai. Quem não quer dormir depois do almoço? Enzo não quer, não. Né? Ah, você não. Ah, gosta, não. Deixa eu lá, minha panela tá queimando lá. Tem vergonha de ficar sem camisa e de cueca, não. É, vê se pode uma coisa dessa. Hein, Enzo? Quem tá vindo ali? Uma pessoa diferente que eu não conheço. Te conheço? Hein? Te conheço? Você é irmão do Luciano? Nossa, né? Passarinho. Foi rapidinho? Falei você. Ué, eu fiquei sentada aqui, na pracinha, mas esperando rápido, aí. Foi? Sabia lá onde que você tava? Dei 10 mil cabeleireiros aqui pro pé. Ah, mas eu te expliquei, eu sei direitinho que era. Ah, ali. Mas deu uma volta ali agora. A sorte que eu voltei, que senão você ia embora e não ia me ver. Não, mas aí te ligar agora. Mas eu tô sem crédito, pega. Pega. Eu tentei te ligar, não consegui, mas eu tô sem saldo. Vou passar no BH de uma vez? Hã? Melhor, né? Esse junto com o Lu, que ele veio cortar cabelo, eu vim comprar linha pra me poder passar nas toalhinhas que eu mandei bordar pra Luara. Só que eu vim comprar café também, meu filho, porque o dia inteiro sem café. Bebi um restinho de café que tava lá. Paguei língua, né? Fui jogar o café ontem fora e hoje eu fiquei sem. Mas aí o Enzo que é pão de queijo do BH. Se tiver aqui, nesse, que aqui tem dois BH. Aí nós vamos já pegar algum legumes aqui de mesmo embora. Se não tiver, nós vamos lá no outro BH. Vou passar lá na cadaria agora. O Lu achou o pão de queijo. Deixa eu ver. É da casa. Ele é uma delícia. Aí eu vou aproveitar e pegar umas.
uns legumezinhos um de uma de vez. Tem provolone, tá vendo? Ah, é? Porque é por isso que é gostoso. Ele tem uns provolone. Você tá pegando suquinho Parol? Não, eu não achei aqui o que ele quer. Tem de pêssego, não? Não, tem não. Parar de beber café. Eu nunca vi ninguém ficar nervoso, não. Falei com o Lução. Tô me estressa, lá. Tô nervoso, tô vendo, ai. Foi ser abstinência, Luciano. Abstinência de café. Nossa, mas café é o contrário, né? Não, café, se você beber, você fica nervoso. Tudo por causa do que é café fora. Tudo por causa do que é café. Pagando pecado. Tô levando dois pacotes de copo de café pra você, viu? Bolinho de cenoura. Você tá olhando a internet, já? Toda vez que você vai fazer, você olha? Lá? Chegar lá em casa, eu podia fazer um bolinho também. Tô olhando a Rafa. Ah, é? Da Rafa? Ah! Apostou aí, deu vontade de comer. É? Ela tá... apagou. Aí ela tá pegando a receita aqui, ó. Mas quanto de óleo que você pôs? Eu tô olhando. É que eu tô fazendo meia, não tô fazendo uma medida inteira, não. Ah, você faz só metade. Só meio bolo. Esse abacaxi tá cheirando, hein? Tá meio mole. Vai dar pra suco. Pra bater com a casca e tudo. Pra aproveitar ele. Eu quero uns 10 dias, demora? Nossa, seu pai tá nervoso. Tô nervoso. Tô cansado de falar mesmo. Ué, é porque é meio copo de óleo que vai quando deu uma medida inteira. Eu pus uma 10 vezes a mesma. Você pôs o quê? Pus uma medida. Uma medida? É. Tomar cuidado. Uma medida toda? Pra meio bolo? Pra ficar meio oleoso, vai não? Aí que muda. Não muda, que vai ficar brilhando de óleo. Ariana, a receita, você não precisa seguir ela não, minha filha. Lá, aqui deve dar umas duas xícaras, porque de meia xícara, só você diminuir um tiquinho lá. Mas eu não sei fazer. Entendeu? Mas eu não sei. No zóio? Não. Ué. É só agora que você vai botando a farinha até o ponto que ela não estiver batendo. Na hora que ela se deixa pra pôr... Ah, não vai óleo, é leite não, né? Só óleo, né? É. Agora você vai pôr na farinha até dar o ponto, então. Eu faço tudo no sol. A cagada. Ai, meu Deus, tá, cadê a balancinha de pesar as coisas? Aqui eu faço na medida do copo. Você vai pôr chocolate? De quê? Calda? Vai? Acho muito doce. Eu vou fazer com cacau. Cacau? É, melhor. Eu não gosto muito de bolo com caldo, sabe? Porque eu gosto de comer bolo com café. Ficou bonita a massa. Maravilha. O bolo ficou perfeito. Eu amei. O chocolate tá uma delícia. Amei, amei. Depois eu vou partir pra ver. First time I ever saw you. I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Que é o negócio? Que? Que é? Vá, cagada que eu tô arrumando! Ei! Mas eu fico o dia inteiro aqui, mas que eu vou fazer, eu vou. A terra tá muito seca, você não quis molhar um pouquinho, não? Não. Amacia, sabia? Fica mais macia um pouquinho tá se molhar. Fofa. Tá? É só a grama. Fofa? Tá. Igual a pedra. Fofa igual a pedra. Tá fofa igual eu. Dura. Mas daqui tá mais duro que ali mesmo. Aqui foi enxerto. É? Não foi? Foi. Aqui foi. Aqui não, aqui é original. Não é enxerto, né? É aterro que fala. É. A
aterro, enxerto, tudo é, é. Tudo é encher. Não é não? Isso é aterro, puxou de lá pra... Então? Puxou lá de cima e botou aqui. Na... Enxertar, é, amarrar a planta na outra? É, enxerto, enxerto é... Enxerto é só de planta? É, é tipo um... Quando faz um... Ah, tipo uma estaquia, assim. Pra colocar galho de uma planta que já produz num tronco que não produz. Tem que fazer uma bandeja aqui, né? Tem que tirar muito aqui, né? Tem que tirar muito. O que, que vai ter hoje aí de rango aí? Vai ter hoje? É. Espera só a mulher aqui. Rapidinho. Um prato principal pra mim. Caldo de moranga com calabresa. E requeijão. E requeijão que eu adoro. Deixar, eu como só esse aqui. Tá bom demais. E esse repolho, passou a costurar tomate. Aqui, ó. Ah. Olha que maravilha. Caldinho olha que de delícia, olha. Aí eu pus um pouquinho do, da maionese defumada para poder dar sabor. Ah. Frango. Aí aqui agora já tá queimando a minha panela ali. Ah. Repolho com tomate. Cebola, pimentão e bacon. Agora eu vou colocar a cebola ali, ó. Pra ela desmanchar, porque ela demora mais. Um pouquinho de tempero. Ou muito não, porque o peixe já tem sal. Aí agora aqui, ó. É. Na hora que der uma murchadinha, um pouquinho de murchadinha, eu vou jogar o repolho. Aí depois eu vou jogar o pimentão e o... E o tomate por último. E o tomate por último. Feijão. E arroz. Vou ver se o menino vai comer tomate, né? Porque ele não come repolho, nem o caldinho de moranga. Só o Enzo que adora repolho, né, Enzo? Eu odeio. Hã? Arthur, o melhor filho que tem. Arthur come até pedra. Tô igual eu. Agora esses meninos, nossa, difícil demais. Arthur, desde bebê, né, Luciano? É. Desde pequenininho. Onde puxou nós dois aqui, ele come de tudo. Come tudo, tudo que você der. Ele não reclama, não. É. E é engraçado, e aí pode ter uma coisa só simples também que não tá nem aí, né? Pode ser só miojo que não reclama. Que não reclama, é. Não. Tem no feijão também, né, Lu? Ele gosta muito de feijão. É. Ele e o Lucas gostam muito de feijão. Muito. E ele não gosta do caldo, não, ele gosta do bago. Do baguinho. Agora pode ter pimentão aqui, tomate. Agora pode jogar temperinho ali, se quiser. Vou pôr de alho. Não, vou botar esse aqui que já tá aberto. Oi, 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 oi. Eu vou ali na cozinha agora que eu quero. Eu vou terminar esse vídeo. Mas primeiro eu quero mostrar lá a cortina, lá no banheiro, como que teve algumas pessoas que sugeriram algumas coisas aí, né? Acabou que a parte ali do tronco onde eu tava fazendo as plantas não deu pra poder fazer tudo, não. Eu fiz alguma coisa, mas não posso ficar gravando demais. Porque senão, né, você já viu. Alonga muito, a Ariana não dá conta. E teve gente aí também até que falou que é pra mim poder dividir os meus vídeos. É, esse um vídeo em duas etapas. Pra mim, não é viável. Entendeu? Uma hora eu falo por quê. Vim abrir a porta ali pra poder... Dá uma clareada na cozinha, né? Que tá tudo fechado ainda. Agora são 7:00 da manhã. E olha pra vocês verem quem veio fazer uma visita aqui, ó. Aline, cai fora! Não, senhora! Por isso que o Luciano não gosta das patas soltas. Porque ela ficou querendo nadar. Ela vai cair lá dentro. Vem! Deixa a Aline embora. Vai, Aline! Pra cá! Não! Pô! Voou e bateu no vidro. Chico, vem aqui. Deixa a Aline ir. Deixa a Aline ir. Vai, Aline. Vai. Chico, deixa. Não! Habib. Pega o Chico, Habib. Não, não vai, não. Vai, Habib. Vão, vem, Habib. Vem, vem. Vem, Habib. Vem. Vem, deixa ela aí. Vai. Vai pra casa. Vai. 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 Pronto, deixa ela aí. Papando.
Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou acender a luz aqui. A Falsina, ela falou comigo assim, que era pra eu poder colocar amarração no meio da cortina. Aí eu fiz amarração no meio da cortina. Olha pra vocês verem a diferença que deu de como estava antes. Tá vendo? Eu tinha amarrado aqui embaixo, ridículo. No meio, ficou bem melhor mesmo. Mas é porque eu achei que se eu amarrasse aqui, eu já tinha visto amarrando assim, que ela fofava, mas como esse render é pesado e o coração pesa também, aí não ficou legal. Então eu só deixei isso aqui pra vocês verem que realmente lá no meio fica bem melhor mesmo. A Elza diz que não gostou dos corações, mas é porque a gente que gosta assim de muitos detalhes, muitas coisas rústicas, a gente gosta das coisas muito trabalhadas. Quando eu, desde pequena que eu sou assim, sabe? Eu sou muito, assim, esparramenta, assim. Quando eu era pequena, eu já gostava de colorir. Eu já gostava de colorir tudo muito escuro. Eles falam que as pessoas são pelo colorido. Você já ouviu falar? Isso? Já. Eu gastava quase que uma caixa de lápis de cor pra colorir um desenho. Tudo forte, né? Tudo muito forte, muito intenso. Muito então, bom. Pra mim, a minha vida sempre foi muito colorida, muito enfeitada. Eu gosto de coisa assim. Quando a pessoa já é mais tranquila, ela colore tudo fraquinho. Gosta das coisas menos detalhadas. Eu gosto mais de detalhes. Aí os corações eu vou deixar porque eu gostei. E eu gosto de rústico. O rústico também ele é muito mais trabalhado. Não é, Lu? O rústico é mais trabalhado? Bem mais. Pois é. Vou mandar uns beijinhos ali comigo? Mas já? Já, minha filha. Passou da hora. Vou responder uma pergunta aqui agora, bem rapidinho, da Nádia. Nádia Miranda Pinto. Eu desenhei até um pinto aqui, ó. No I. Ela me perguntou se eu sou formada. Ô, Nádia, eu sou formada até o terceiro ano do segundo grau. Que? Eu, assim, na verdade, eu sou formada, porque até o segundo ano do terceiro grau, eu passei tudo com cola. Eu colava tudo, eu colava. Coladeira era você, Elias, não estudava nada, tudo. Então não sei nada, eu não sei o que é física. Ele dá um sentido tenais agora. O que é química, o que é nada. Eu mais ou menos sou um pouquinho melhorzinha assim na matemática, e olha lá. No português você se agarante? Não, eu falo tudo errado. Tudo. Matemática você não é muito boa, não, mas português você se agarante, né? Só meus meninos que é formado, né? A sorte que meu nome puxaram. Que eles puxaram aqui, ó. Que o Luciano, eu acho que o Luciano tem o QI elevado. Ele não gosta que fala, não, mas é, tem sim. Nada. A família do Luciano é toda muito inteligente. Meus meninos todos puxaram ele. Eu acho que meus meninos. Não é que eu tô gabando, mas mãe gaba mesmo. Mãe é coruja. Mas eu acho eles fora do nível assim, de inteligência. Esse é muito, não é? Pode falar, é seu filho. Eles não são inteligentes? São, todos são. Vamos lá? Então, não sou formada. Ela me perguntou se eu moro aqui na chácara. Atualmente, nós estamos morando na chácara, né? Antes, a gente estava alugando. Inclusive, estava assim, a gente não tinha folga. Era todo final de semana. Aqui, se deixar para alugar, aluga todo fim de semana. Não fica sem alugar, não. Tava alugando. Mas o que acontece? Nós abrimos mão desse financeiro... Por um período, né, Lili? Por um período de tempo indeterminado. Mesmo porque meu psicológico ficou muito abalado e... Também que agora nós resolvemos ficar com o Enzo para cuidar com o Enzo. Aqui para ele é muito bom, né? Então aqui para ele, dá uma qualidade de vida para ele é muito melhor, porque tem espaço para ele andar para todo lado, lá para cá, lá para cá, né? E aproveitando que ela me perguntou qual a idade dos meus filhos, eu quero responder também. A Sheila me perguntou por quê que só o Lucas tem a letra L no nome. Na verdade, é tudo por coincidência. Não foi nada programado. Eu, mas Luciano, tivemos seis primeiros filhos. O nosso primeiro filho também teve o nome com a letra A. Mas foi por sim. Naquela época, a gente não escolhia nome antes, esperava nascer para depois escolher. Na hora que ele nasceu, ele viveu
um dia. 22 horas. Ele foi pro hospital em BH porque ele tava tendo muita dificuldade, porque eu tive um parto anormal que estourou o baço e o fígado dele. É. Então, na hora da cirurgia, que a médica viu que eu já não ia ter mais jeito, ela pediu um nome pro Luciano. Ela foi no corredor e me pediu um nome. A médica que batizou, a cirurgiã que batizou ele. Aí colocou o nome dele de Adam. Adam. Né? É. Aí foi pura coincidência. Se o Adam tivesse aqui, ele teria 29, o Lucas com 28, Ariana 26, Ariana 26, o Arthur 16, 16, o Aron com 12 e o Enzo com 12. Isso, né? Só com o Enzo é sobrinho. Sobrinho, mas agora é nosso filho também. De coração. Do coração. É. Só que o Lucas, foi coincidência ele ter o nome na letra E. Porém, a Emiliana, eu tive uma filha que ela nasceu com vida também, ela tem registro de nascimento e de óbito, porém ela chamava Emiliano. É. Né, Lu? Ela viveu uma hora e pouco só, nem duas horas. É, duas horas, mas porque ela tirou, eu problema de tireoide, eu correndo risco de vida e teve que sacrificar e tirar ela. Tirou ela um pouco, né? Antes e não tirar tinha, ela. Não tinha UTI neonatal, né, Lu? Talvez se tivesse UTI neonatal, porque senão ia morrer nós duas. Ela tava com 5 meses. É, né? Ela tava com 5 meses. Mas acontece que a coincidência maior que todos são meses, todos têm final 5. O Lucas ficou mais bravo. Na data ainda. De nascimento. Só o Lucas nasceu dia 14 de dezembro. 5, 15 ou 25? É. 25 de dezembro, 15 de março, 5 de março, 25 de abril. É. Aí o Lucas fica com raiva. Eu fico, não, meu filho. Porque o dele é 14. 14. 4 mais 1 é 5. Então tá bom, mãe. Né? Então é isso aí. Respondendo as duas perguntas aí, né? É. Então vamos lá. É, Maria Salete, ela é de Nova Ponte, Alta. Nova Ponte Alta é Guarulhos. Guarulhos, São Paulo. É. O João, pro João e pra Wanda. Qual Wanda? Wanda de Sergipe? Eu não coloquei aqui não, mas eu tenho quase certeza que é. É? Ela pediu pra eu poder falar no nome do João, né, João? Beijão, João. É o marido dela. Nádia Barbosa. A Janete Amarante, Santa Catarina. Santa Tem tanta Catarina. Gente agora aí, o meu canal acho que tá rodando aí em Santa Catarina. Tá vindo muita gente de Santa Catarina. Olha esse nome que diferente. Tomires. Oh, achei que tava Tomires escrito. Tomires Amadeu. Tomires Amadeu. É lá do Maringá, Paraná. Beijão pra todo mundo do Paraná. Eduarda Franca. Olha, lá de Portugal. Essa Eduarda não tinha mandado ainda, não, Ilha de Portugal. Madeira, Portugal. É, beijão. Tem bastante gente de Portugal me seguindo aí. Valéria Cristina, Londrina, Paraná. Paraná também. Marlene Gonçalves, interior de Goiânia. Não, deve ser Goianá. Goianá é uma cidade aqui de Minas, não é não? Goianá perto de Juiz de Fora. Goianá. Ou então interior do Goiás, e eu sei onde eu tô errado. Eu não. Porque Goiânia, ou então ela é de Goiânia e não é do interior. Ah, então ela deve ser bem assim. Eu acho que ela é de Goianá. É interior aqui de Minas, pertinho de Juiz de Fora. É? É, entre Juiz de Fora e Ubá ali. Outra de Itanhaém. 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 Será que a pessoa colocou esse nome lá e ele era fanhoso? Que fanhoso, menino? Itanhaém. Na hora que fui registrar lá no cartório, aí ele falou o nome lá. Eu sei uma quantidade de piada de fanhoso, tadinho de fanhoso. Eu sei muitas. Uai. Não pode contar Itanhaém, mais, não. Uai. Sei lá, um nome bem engasguento. Itanhaém. Eu não sei se tinha um barão de Itanhaém. É, barão? Não sei, eu acho que tem. Eu vou ver a história. Como é que ela chama a menina de lá? É a Patrícia Magalhães, mas tem várias pessoas de lá, tá? Que me segue aí. A filha da Patrícia, ela foi rainha do rodeio lá em 2024. Maria Vitória. Ai, ai, você sabia quando eu tinha meus 15, 16 anos, 14, eu desfilava? Ai. Eu amava, eu só parei de desfilar por causa disso aqui, ó. Por causa de quê? Porque na época eu apaixonei e eu falei, ah, não posso mais ficar me expondo, né? Não, eu nunca te proibi, não. Mas também você não ia me proibir, não? Você era apenas um namorado? É, ou então. É uma opção, né? Você optou. Eu cansei de ganhar a faixa. Modéstia pouca é bobagem. Mentira, viu, gente? É brincadeira. Ô, minha filha, faz isso. Se você contasse até hoje, você ganhava. Você punha com as meninas todas no bolso. E pro filho dela, que Gabriel. É o Gabriel. Um beijão pra vocês aí, família. Rita Andréia, de Brumadinho. Oh, de Brumadinho. Tem um amigão lá em Brumadinho. É Ronaldo, Pipoca. Você deve conhecer ele aí. É, Ronaldo César. É igual irmão comigo, viu? É um irmãozão que eu tenho lá em Brumadinho. Tem bastante tempo que a gente não vê ele. Tem, eu conversei com ele esses dias agora. Conversou? Conversei.
Ivoneide Pereira. Ah, eu, Brumadinho, assim, eu ia muito Brumadinho quando tinha o Mistrim. É? Mas depois o Luciano tava namorando comigo, eu e uma namoradinha lá em Brumadinho, e eu fiquei meio assim, cismadinho com Brumadinho. Era muito pra frente, viu? Era. Mas eu ia muito em Brumadinho quando tinha o Mistrim, eu né? Eu também ia muito lá. Eu sei que você ia, né, Luciano? Não, mas mesmo antes de começar a namorar com você, eu ia muito. Ivoneide Pereira, é. Ela é de Rio Maria, lá no Pará. Oh, eu nunca ouvi falar dessa cidade, Rio Maria. É. E a Rosângela Silva, a Rosângela de Formigas aqui em Minas Gerais, né? Até estive conversando com ela esses dias, sabe? O pai dela faleceu, o paizinho, mas acho que Deus fez a coisa certa, porque teve um dia que ela mandou até um áudio pra mim lá no Instagram. Sim. Eu tava ouvindo ele gritar, sabe? Já que ele tava gritando de muita dor. Nossa, então ele tava sofrendo muito. Eu acho que ele já tinha mais de 90 anos, né? É. Deus é que sabe o que é melhor pra gente, né? Às vezes a gente quer segurar a pessoa. É. E isso não é bom, não, entendeu? É. É um pouco até antinatural. Mas que, também. Que Deus dê conforto à família toda, né? Porque quem sofre é quem fica, não quem vai. É, só a gente ter a certeza de que a pessoa tá indo pro lugar melhor e pronto, né? Então, gente, ó, se vocês quiserem me seguir lá no Instagram, meu Instagram é Eliana Rocha Suculentas, ou Eliana Suculentas Rocha. Não, tem nada disso, não, né? Não sei, acho que tem suculenta lá. Ariana vai pôr aí, gente, ó, aí vocês aproveitam e seguem lá, Ariana Maíra, @, ela vai botar aí também. Me segue e segue a minha filha também, tá? Como é que é o joinha? Tchau, o joinha aí. E pra vocês, gente, que ficaram até aqui, eu quero desejar do fundo do coração um grande beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Silence of the room.